eu e a Madalena estamos chegando agora no sítio da dona Elizabeth, onde trabalha a Vanessa, ajudando a dona Elizabeth na confecção dos queijos. E na chácara vizinha, ou melhor, no sítio vizinho, mora a Vanessa com seu esposo e hoje com o seu filhinho. E o seu esposo trabalha de retireiro nessa fazenda ao lado da fazenda da dona Elizabeth. Como vocês podem ver, o tempo aqui ainda está muito seco e estamos aguardando aí uma bênção de Deus, uma chuva, para que venha a melhorar a situação aqui. Aqui a gente andando com o carro faz muita poeira, temos que ir devagar para que evite o máximo da poeira entrar no carro e acabar até prejudicando a saúde da gente. Gente, depois desse bambuzal aí, à esquerda tem uma casa construída, um mangueirão também. Uma casa, aliás, muito grande, que a dona Elizabeth começou a fazer para ela e no fim acabou não terminando, porque preferiu ficar na casa antiga. Essa casa que está à esquerda aí na frente, hoje tem até árvores dentro, porque ela não deu continuação. Bom, estamos chegando já na sede da fazenda da senhora Elizabeth. Nós vamos então fazer uma gravação. Nós vamos entregar um álbum bem simplesinho, na verdade. Não é um fotoálbum, porque não dava tempo de fazê-lo. E nós fizemos um álbum simples, porém ela vai ter lembrança dessa gravidez que tanto ela queria. Nós vamos então registrar, fazer mais algumas fotos deles e vamos postar aqui no canal para que vocês possam gostar bastante desse trabalho simples, porém feito com muito carinho por mim e pela Madalena. Aí está a sede da fazenda da dona Elizabeth. Aqui tá o Arthur, só no bem bom. Olha que coisa linda. Vai só aqui agora, ó. Só assim. Gente, estamos aqui na casa da Vanessa. Ali está a Vanessa. Olha pra cá, Vanessa, que tem gente que gosta de você. Você nem sabe da onde tem gente que gosta de você, viu? Aliás, nem eu sei. São tantos comentários bons que eu não sei. E ali, gente, está o nosso amado Arthur, que Deus nos deu, ó. Já tô pegando até pra mim, chamando de Deus nos deu, ó. Que liberdade. Acabou de mamar. Chorou um pouquinho antes de mamar, agora, ó, só alegria. Com saúde, veio em parto normal. Ali do lado tá a tia dele. Olha aqui. Tá vendo umas fotos ali que foram feitas dela também. E tá ali o Arthur com muita saúde. Nasceu com 29 centímetros, foi isso? 49. 40, desculpa, gente, 49 centímetros. 29 centímetros não dá nem uma régua. 49 centímetros e quantos quilos? É, 2,945. 2,900, quase 3 quilos. Então sua tia vai ficar uma belezinha. Parto normal, graças a Deus. Né? E ali tá o pai, ó. Olha lá o paizão lá. Aí, agora ele não sabe nem pegar o neném direito no colo. Mas ele vai aprender.
É novo ainda. Qual é o seu nome? Vinícius. Vinícius. Fala lá. Olá, pessoal. Vai lá, filho. Fala assim, Vinícius. Olá, pessoal. Tá sem graça. Dá tchau, pessoal, lá. Vai ter gente te vendo no mundo inteiro. Dá tchau lá, vai. Aí, pronto. Agora a Vanessa já é mais conhecida por causa das fotografias. Bem, pega o álbumzinho pra mim mostrar o... Bom, gente, depois eu vou colocar para vocês alguma das fotos da Vanessa, mas nós fizemos um álbum, na verdade até meio corrido, viu? A Madalena está mostrando ali, depois eu coloco as fotos para vocês verem que é melhor. Só dando uma folhadinha lá. E ela que estava preocupada se ia ter umas fotos de gravidez dela, no fim já tem, ó. Aí eu coloco para vocês verem, tá bom? Posso colocar, né, Vanessa? Não tem problema? Não, não tem problema. Não, ela vai querer me cobrar direitos autorais. Aí eu coloco para vocês verem. Aquela lá que a Madalena virou ali é a que eu coloquei. Nossa, que linda! A chamada do meu vídeo. Thank you.